juntos. Thank you.
agulha, né, de tecer redes, de tecer galão. Especificamente eu vou usar para fazer tela para galinheiro, né, telas usando o fio de garrafa PET. Essa ideia aqui eu vi no canal do meu amigo Marcelino Colatino. Ele fez lá e para o material que eu tinha aqui foi o que eu consegui fazer também. E agora a gente vai poder fazer várias telas, né? Então é isso aí. Curte o vídeo. Vou deixar aqui o link do vídeo lá do meu amigo Marcelino Colatino. Vai lá também, ele tem um super conteúdo bom. Então, ó, vamos testar. Pronto, pessoal, aqui está uma agulha, né, que para tecer redes de pesca, é mais usada para fazer isso, tarrafas e redes de pesca. E eu, usando o filetador, né, faço esses fios onde eu fabrico vassouras e varais, e fiz agora essa agulha para fazer uma tela para galinheiro, uma tela para proteger as minhas plantas. Então, obrigado você que está assistindo esse vídeo até aqui. Já clica no gostei para fortalecer o canal. Caso não seja inscrito, se inscreve, né? Tem vários tutoriais para te ajudar também. Então, esse vídeo vai continuar em um próximo vídeo, onde eu vou ensinar como fazer a tela. Esse vídeo é para ensinar como fazer essa agulha. Então, espero que você tenha aprendido. Compartilha com quem precisa. Vamos reciclar. Agradeço a Deus, né, por mais uma oportunidade de estar gravando esse conteúdo para vocês. E peço a Deus que abençoe a sua vida grandemente. Tchau. Você sabia que, segundo os dados do Banco Mundial, o Brasil é o quarto maior produtor de lixo plástico do mundo? Com 11,3 milhões de toneladas, ficando atrás apenas dos Estados Unidos, China e Índia. Desse total, mais de 10,3 milhões de toneladas foram coletadas, 91%, mas apenas 145 mil toneladas, 1,28%, são efetivamente recicladas, ou seja, reprocessadas na cadeia de produção como produto secundário. Pensando na política dos 3 R's, reduzir, reutilizar e reciclar, Giorgio Abrantes vem desenvolvendo a fabricação de vassouras e varais ecológicos feito com reaproveitamento de garrafas PETs.
Quer saber mais? Siga no Instagram, @gari_ecológico. E inscreva-se no canal do YouTube, Giorgio Abrantes, por Deus, Gari Ecológico. Você pode adquirir as vassouras, vassourões ou varais ecológicos com Giorgio Abrantes. E se você gostou da ideia e quer aprender a produzir seus próprios produtos sustentáveis, o Giorgio Abrantes pode te ajudar. Você pode fazer o curso completo online e adquirir as máquinas no conforto da sua casa. Obtenha mais informações através do WhatsApp 83981145480. Vassouras e varais ecológicos. Use e apoie essa ideia sustentável. Juntos fazemos a diferença.